já vai tendo aí o fanpush na sua tela. Você votou Alan Kodair, Júlio Campos, Gianluca Petekoff, Kaká Bueno, Felipe Massa e Diego Nunes. São os pilotos que levam o fanpush. A partir de agora é green, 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 green. Tá valendo, pé para baixo, velocidade para cima. Vamos acelerando e o Felipe Batista já vem para assumir a liderança de prova no comecinho. Já colocou por dentro ali o Felipe Batista para ser o líder. Marcos Gomes vai ficando. Já vai para a grama o Marcos Gomes, problemas no carro. Já está fora de prova o pole position Marcos Gomes. Felipe Batista é o líder, Massa é o segundo. Guilherme Salas é o terceiro, Lapena é o quarto. Pecado, né? Achei que ele tinha tomado um toquezinho na largada. Pelo menos a imagem mostrou, mas acho que não foi suficiente, né? Talvez seja algum problema mecânico. Vamos aí com o safety. E aí a gente vai... Eita, Kodair! Como foi isso daí, rapaz? Foi uma pancada bem forte, viu? Arrancou a porta, arrancou a lateral. Imagem recuperada aí, vamos ver? Cadê o Kodair? Já tava no safety car! Nossa, aquecendo o pneu. Ui! Uma panca forte aí do Kodair, já fica fora de prova, aparentemente. Tá aí o Alan Kodair, já fim de prova pra ele. Fim de etapa, na verdade, pra ele, né? Deve estar muito P da vida. Ah, deve estar se estapeando, se auto-estapeando dentro exatamente, da casinha, né? Tendo gente entrando nos boxes. Vamos ver, o Marcos Gomes vem aí pra boxe. Olha lá, né? RCM entrando nos boxes. Vamos ficar de olho, vamos Será ver o que Será que eles a equipe vão botar pneus pra pista seca? Olha lá. Vamos Não, ficar no caso de do Marquinhos, olho. Ok, a corrida ali acabou, mas eu digo o Bruno Batista. O Galid Osman, ó, o já Zonta, tem gente vindo aí para troca. Esse pode ter sido, lembrando, pode ser o pulo do gato. Lembrando que essa troca não vale como troca obrigatória, como a parada obrigatória. Depois, na hora da sua, na janela de parada obrigatória, eles têm que entrar de novo, né? Mas está abastecendo. E Carlos Zonta, Alan Kodair e Pedro Cardoso. Vamos ver o desempenho deles daqui para frente. Quer dizer, eles estão entrando agora, né? O Nelsinho, o Rubinho. Beto Monteiro, o Frigoto. Olha onde vem o Felipe Batista aqui para fazer a tangência ali no ganchinho. E aí o safety já sai da frente. É green, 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 green. É pé pra baixo, é velocidade pra cima. Está reaberta a corrida 1 aqui no Velopark. Relarga muito bem ali o Felipe Batista. Massa vai mantendo a segunda posição. Aí vem todo mundo passando. César Ramos vem lá de trás. É briga de companheiros ali, né? César Ramos e Thiago Camilo estão juntos. E aí a gente passa a ter uma noção aqui da galera que vai estar na mesma volta ou não. Sérgio Gimenez vem pro ataque. O Felipe Batista se defende, olha o Forest lá, brigando ali, fazendo a ultrapassagem para cima do Gabriel Robbio. O Sérgio Gimenez vem com o Daniel Serra. Chegam fortes ali no final da reta. Forest ganhou a posição do Robbio. O Serra tenta aproveitar o embalo, o Robbio começa a se defender. Você vê aí o Daniel Serra no ataque para cima do Gabriel Robbio. Bom desempenho do piloto gaúcho. Nona posição, ele que entre os 10 primeiros também. A diferença é que o Rubinho tá lá na 28ª posição. Olha, né? O Gimenez! E o Thiago Camilo tá ali um pouquinho mais acima. Sérgio Gimenez no final dá o posse na chegada pro grampo. Colocou por dentro para ganhar a posição. Uma bela ultrapassagem aqui na frente. O Felipe Massa com o uso do push vai para cima do Felipe Batista. Felipe Batista segura. Massa com o fan push aí. Passa reto, pega barro e vai Isso cruzar vai toda a pista. Certo. Já era. Vamos ver se o pneu furou. Travou, vamos ver. E suspensão. Vamos ter Talvez. Safety car, com certeza. Exatamente. Vamos ficar de olho ali se vamos ter mais um safety car aí na prova. Uma defesa extraordinária do Felipe Batista. Olha lá a plaquinha do safety car. Safety car tá lá, vamos rever. Olha Será só. Será que quebrou Felipe... suspensão? Algum Massa... tipo? Ah, deve ter quebrado sim. Olha só, ele vai dar uma rampada aí agora. Ali naquele trecho de zebra. Olha só, ele pega a zebra, rampa e aqui embaixo ele pega de novo. Toda a frente do carro essa, vai embora. Essa, tá vendo a faísca aqui, ali, ó, do canto? Sim, a faísca já denota, né? Denota que desceu alguma braço de suspensão, alguma coisa. E aí já veio com a roda dianteira travada. Você vê o carro já tá todo torto, né? Já foi farol, já foi tudo ali, ó. Uma Vamos pena. Ver, ó, de carona aí com o Felipe Massa agora, ó. Vinha fazendo uma corrida muito boa, Felipe, uma pena. Ah, não tinha como. Ah, mas ele não consegue nem virar mais, ó. Ele não consegue nem virar mais o volante. E aí vem eles, é green, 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 green novamente, vamos para a relargada de prova, vamos com Felipe Batista puxando a fila com seu companheiro de equipe Guilherme Salas passando em segundo. KTF vai colocando aí seus dois carros nas duas primeiras posições e com dois pilotos que a gente pode considerar da nova geração, né, da Stock Pro Series.
cronometragem informa que o Atila Abreu e o Diego Batista estão nos boxes. Petkoff com o Kaká Bueno, lado a lado, na entrada da reta. Aí tem o bate-porta. Petkoff escapa da barreira de pneus, perde a posição pro Kaká, perde pro Rafa Suzuki, vai tomar do Canaã, vai tomar do Matias Rossi também. É aquela espremida e cinco posições que se vão embora numa única curva pro Gianluca Petkoff. Já é o terceiro Ricardinho Maurício no exato momento que a gente vai abrindo a janela da parada obrigatória, hein? Vai começar tudo de novo aqui nos boxes. Ih, Casagrande ficou. O campeão quebrou. Lá vem o safety. E vamos com o safety car durante... Será que ele deu o pulo no gato, essa turma aí? Olha, a gente tem uma situação inusitada que a gente não tinha visto ainda na etapa, na temporada, hein? Nós abrimos a janela, os carros entraram pra box e no meio da janela tivemos o safety car. Estamos com o safety car novamente. Ó, talvez a explicação esteja tá aí, ó. Pegou zebra do lado de lá e teve o toque do lado de cá, ó. Com certeza. É esse último toquinho, último na transição. É o último toquinho, exatamente o último toquinho. Aí o lance do Tuca Antoniazzi. Ah, da rodada do Tuca com o Beto. Com o Beto, é. Tá aí a explicação do porquê a gente viu ali o Tuca Antoniazzi. Você vê, o safety car e o Salas permanece na pista. Ricardinho entrou, Forest entrou, o resto também continua na pista ali. Aliás, poucos pilotos não pararam. Salas, Camilo, Galide, Júlio Campos, Bruno Batista. Ih, rapaz, olha o Diego Nunes na saída de box. Na saída. E tem um trecho de carro da Eurofarm aqui. Tem um pedaço de carro da Eurofarm ali. Será que é o ali? Do Ricardinho? Olha onde ele tá, foi no meio do alambrado ali, ó. Em vez de fazer a curva, passou reto o carro do Diego Nunes. Olha o desespero da galera da Blau. Ê, Ceará. Que domingo pra Blau, hein? Verdade, Blau, Blau. Que domingo. Blau, Blau. É beijinho, isso aí. Beijinho, Blau, Blau. Vambora pra casa, porque... Vamos aí com o safety. Recolhendo já por ali, o Galide vem agora. Já vem entrando pela reta. A partir de agora é green, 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 green. Vamos pra relargada de prova. Bandeira verde pra Galide. Osman com o Thiago Camilo atrás dele. Tá na cola ali o Galide. Tá na cola o Thiago. Júlio Campos vem em terceiro. O Bruno Batista é o quarto, vem logo ali atrás. O Thiago já dá uma rampada na zebra, vem para ser o líder. Thiago Camilo colocando por dentro e fazendo outra passagem para cima do Galide, que esbarra no Julinho. Julinho Campos, Julio. Aproveita. Julinho fez uma manobra espetacular. Uma ultrapassagem dupla na curva. Júlio Campos por dentro para ser o líder de prova. Na disputa das petrolíferas. O líder passa e na passagem do líder é a última chance de entrada no box. Eles têm que entrar no box antes do líder completar a próxima volta. Tá aí o Galide já na parada de box, trocando pneu de novo. Vai pra slick. Nossa, o Camilo trocou. Nossa, rápido, hein? O Bruno Batista passou, que passou ali, quase atingiu o mecânico. Vocês viram essa? Passou muito perto. A gente tem safety car de novo. Ele saiu um quilômetro na frente do Galide. Você tá vendo aí a galera da KTF ali, lamentando, né? A escapada do Felipe Batista. E olha, ao mesmo tempo, o Guilherme Salas também dá uma escapada. Só que consegue trazer o carro de volta pra pista. Parece um carro de rally, né? E aí a gente vai revendo a ultrapassagem dupla do Júlio Campos. Linda ultrapassagem. Sensacional, linda. Júlio Campos, para assumir a liderança de prova. Você viu ali, o Felipe Batista voltou para a pista. Depois de, eu não sei o que ele fez para desatolar aquele carro lá, mas ele voltou. Tá nem, na pista. Nem eu, mas também não sei como é que ele voltou. Mas... Aqui não corre risco de se ele for auxiliado, ele não corre risco de ser desclassificado. Green, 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 green. Tá valendo relargada de prova. Para você ligado aqui no Stock Car Channel. Olha, ontem a gente teve 32 voltas, né? 33 voltas com pista seca. Hoje, com pista molhada e com safety, vamos com 20 voltas até o momento. Janela tá reaberta. Safeties, né? Tivemos 4 safeties até agora. Janela faz está... a diferença, né? É, janela está reaberta. Eu tô monitorando aqui as informações. Não tô prestando muita atenção aqui na pista, porque eu tô com o ouvido em outra situação aqui, mas a janela tá reaberta. Então tá aí, ó. O Gianluca vai entrando. O Júlio passa. Vamos ver quantas voltas mais a gente tem de box aberto nesse momento. É, Lapeninha, o dia tá duro hoje, hein, cara? Tá parecendo um carro de rally ali, Lapeninha. E olha aquele sanduíche ali. Pra cima do Roby. Ele ficou espremido, o Thiago Camilo passou. Passou também ali o Bruno Batista. E agora o Suzuki vem, tem pedaço de carro no meio da pista. E a frente do Daniel tá se despedaçando, já saiu uma lanterna, a grade vai logo mais, a outra lanterna e por aí vai. Tá aí o Gianluca fazendo a sua parada de boxe.
E olha o risca-faca que tá aí, meu amigo. Ficou por fora agora o Gabriel Robes. Onta coloca por dentro. Vem também pra fazer ultrapassagem dupla. O Forest aproveita o espaço, vem pra ganhar posição pra cima do Ricardinho Maurício. Eu não entendi o Salas parar de novo, vocês entenderam? O Lapena se defende do ataque do Thiago Camilo. Não tem nada definido a 2 minutos do final da prova. Tá aí o Júlio Campos parando, aí não retoma a liderança mais, porque a gente tá a 2 voltas do final da prova. Última volta sendo aberta de prova. Tá aí o Gaetano de Mauro, vai andando sozinho ali pela pista o Gaetano. Ele tinha uma pequena avaria. Pode ser o líder. Denis Navarro tem que entrar. Se o Denis Navarro entrar pra box, o Gaetano é o líder. Olha o Gaetano de Mauro aí. Se o Denis não parar, o Gaetano também é o vencedor. Exatamente, o Denis tem que parar. E o pneu do Gaetano. Aí vem ele, Gaetano de Mauro, para escrever seu nome na história da Stock Car Pro Series. A primeira vitória dele, vitória inédita aqui no Velopark. Pode chamar o Macineiro, pode aumentar a estante. Tem troféu chegando para você, Gaetano de Mauro. Uma vitória inédita no Velopark. Gaetano de Mauro fatura pela primeira vez. E aí tem panca na chegada. Lucas Forest. E vai passar a bandeirada assim mesmo. Vai passar do jeito que dá ali o Forest. E digo mais, por pouco ele não é pole da corrida 2. Passou em 11º. É verdade. Imagina se ele passa assim na bandeirada em 10. Passou com 93 milésimos do Galide, que é o 10º colocado, Galide. Tá aí Matias Rossi, mais um troféu pra sua galeria. Já pode começar a chamar o marceneiro Matias Rossi também, hein, meu amigo. Tá aí César Ramos recebendo também o seu troféu. César que também fez um bom fim de semana, viu? Ontem ele foi muito combativo na corrida de ontem. E com certeza vai ter pizza para celebrar hoje essa vitória do Gaetano de Mauro, que leva o seu cartão BRB Stock Car Black. Esse crédito aí de 12 mil reais, galera da KTF, com certeza vai comer uma pizza hoje por conta do Gaetano, né? E aí o nosso representante da BR Energia vai fazer ali a entrega do troféu Snapdragon Melhor Equipe. Ali é o Guilherme Ferro, representante da equipe KTF. Agora sim a gente vai para a entrega do troféu para o Gaetano de Mauro. O troféu de vencedor da Corrida 1 aqui no Velopark. Agora pode molhar à vontade, não tem corrida no dia seguinte. Tá tudo certo. E daí a festa para o Gaetano. Vai ficar com friozinho agora, né? Vitória histórica, né, meu amigo? Vitória histórica. A primeira do Gaetano de Mauro. Deve ser bom demais, né? Quando o cara tá ali há bom tempo lutando, tá numa categoria como a Stock. E consegue a sua primeira vitória na história. Deve ser muito legal. Aí os 10 primeiros colocados. A gente vai invertendo o grid para a corrida 2. Galide Osman vai largar de primeiro. Ricardo Zonta vai largar de segundo. Na terceira posição larga o Ricardinho Maurício. Em quarto quem vai largar é o Rafa Suzuki. Em quinto vai largar o Daniel Serra. Em sexto, ou melhor, em quinto, Bruno Batista. Em sexto, Felipe Lapena. Em sétimo, Daniel Serra. Em oitavo, Matias Rossi. Em nono, César Ramos. E em décimo, larga o Gaetano de Mauro. Vamos iniciando a corrida com o safety car. O reloginho já vai contando, você está vendo aí na tela. Então já vamos com a volta de abertura. E olha o tanto de gente que tem para sair de box ali, hein? Temos pelo menos uns 3 a 4 carros para sair de box. Vamos para a relargada. Green, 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 green. Tá valendo. Corrida 2. Pé para baixo, velocidade para cima. Galide passa na liderança com o Zonta ali atrás dele. Ricardinho vem em terceiro. Vamos ver agora aí o perigo com o carro do Marcos Gomes parado ali. Galide tá aí na liderança, o Zonta vem pra cima dele. Ricardinho é o terceiro, vamos ver lá atrás. Já tem briga ali pelo miolo. O Denis Navarro vai segurando a onda com o Rubinho Barrichello, que é o 13º colocado. Mas aqui à frente o Bruno Batista vai pra cima do Rafa Suzuki, traz com ele o Daniel Serra. E aí vamos de safety de novo. Sinalização de safety de novo por conta do carro do Marcos Gomes. Tentou sair de box o Marcos Gomes, tentou vir para a corrida 2. Galide Osmé, quem vem puxando a fila, vem para acelerar. Agora sim é green, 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 green. Pé para baixo, velocidade para cima. Vamos lá, vamos para essa relargada. Vamos tentar colocar um ritmo de prova e uma sequência de voltas. Por que não até o final da corrida, né? Sem mais a intervenção do safety. Olha aí, rapaz! Tony Canan e Felipe Batista se engalfinharam, como dizem aqui no Rio Grande do Sul. Lá no final da reta, os dois juntos. Fim de prova para eles.
E aí a gente vai ter outro safety, não tem jeito. Tá ali no final da reta. Até porque o Tony não consegue sair do carro, tá preso. Tá preso ali, né? O Batista não tá deixando. Vamos ver. Olha lá. Como que tá a situação? O Felipe Batista já vai descendo do carro, o Tony Canan tá preso ali, né? Vai, se sair, vai ter que sair pro lado do passageiro. Ajuda ele, meu. Tem que ajudar os mais velhos, rapaz. Um cavalheiro, né? Não foi tirar satisfação. E agora aí o Tony veio pra cima. Sei lá, viu, meu? O Tony acho que tomou um empurrãozinho, é a impressão minha. Pode ser também. Puta, quero ver de novo. Olha só, eles vêm se esfregando, né, no final da reta ali na freada. Olha o olhar do Felipe Batista fuzilando o carro do Tony Canan. Olha, deixou de ser cavalheiro. Tá vendo? Você não pode falar antes. Eita, você é moleque, moleque. Tá pistola, Tony. Tira esse caminhão daí, rapaz. Tá pistola o Tony Canan. Safety já recolheu. Green, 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 green. Vamos pra relargada de prova. Galid Osman na frente. Pé pra baixo, velocidade pra cima. Vem o Galid acelerando. Vamos chegando praticamente a metade do tempo de prova. César Ramos tá ali com o Gaetano atrás dele. Os dois, curiosamente, vêm sem push. Lá atrás o Rubinho já faz um traçado de defesa com o ataque do Júlio Campos, que vem por dentro. O Júlio Campos pra cima do Rubinho. Vão chegar juntos na curva 1. O Rubinho segura, o Julinho fica por fora, escapa, vai pegar a parte molhada da pista. Defendeu bem, continua na frente, Rubens Barrichello. E aí o Júlio Campos fica na alça de mira agora do Guilherme Salas. Uma boa tentativa. Ih, Tuca Antoniazzi já vai lá na grama, vai tentando retornar aí para a pista, o Tuca. Vamos ver o que aconteceu. Lá na saída da 2, né? Ele já passou, já foi ali de traseira. E a partir de agora a gente tem procedimento obrigatório aberto, hein? Com essa passagem agora, box aberto. E o César Ramos vai. E não temos janela aberta. Sabe por quê? Por quê? Porque deu safety. De novo? De novo com safety car. Ei, Tuca Antoniazzi ficou... Tuca ficou? Tuca conseguiu um resultado tão bom na primeira prova. Exatamente. Não, né? Já vem pela reta Galid Osman mais uma vez. Green, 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 green. Relargada de prova. Pé para baixo, velocidade para cima. Vamos aí para os últimos 11 minutos e meio de prova. A janela de boxe está aberta a partir de agora. O Ricardinho Maurício que não desgruda muito do Ricardo Zonta, não, né? Vai mantendo ali. Mesma situação, Bruno Batista com Rafa Suzuki, que agora já... E aí, ó. Um, dois, três, quatro... Eita, Zonta! Eita! Eita, aconteceu de tudo hoje. Rapaz, sobra até uma agora vai pra fora, tu vem pra... Deixou o povo passar pra não ter problema. E olha o Ricardo. Rapaz, que loucura que tá o Velopark! Aí o Galindo chega, chega o Zonta, chega o Ricardinho, o Maurício. Vicar vai ter que contratar um psicólogo, não, vai, não tá dando certo isso. Ó, o Zonta vai saindo, o Ricardinho vai saindo, tem gente entrando, que confusão! O Galid já saiu aqui na frente, sai na frente do Ricardinho. O Ricardinho ganhou a posição do Zonta no box. Rapaz, que doideira essa corrida no Velopark. E eu tô adorando, porque a gente não tem a menor ideia do que tá acontecendo nesse momento na pista, né? Entrou todo mundo agora, logo no começo, né? Olha a saída do... Ai, rapaz! Em cima ali do Gianluca Petkoff. E aí o Zonta já tá fora. O Zonta já tá fora. É, ele provavelmente ele danificou o carro naquela... Daquele rolê. E é curioso que porque ele tá... uma fumaceira dentro do carro, rapaz. E ele tá fora exatamente na saída de boxe, ó. Problema com o Zonta. Olha a traseirada que ele deu na saída de boxe e olha a piscina que ele mergulhou. A fumaça é o vapor do motor que tá quente. Graças exatamente. A Deus. Mas é consequência da presepada no, na entrada do boxe, com certeza. Ele acertou um cone e ali, esse é um lugar que tem muito buraco. E vou falar mais pra você, viu? Esse cone é o cone... Outro! Ricardinho Maurício vai ficando também. Que corrida maluca! Simplesmente... É simplesmente sensacional tudo que tá acontecendo. A gente tá abismado aqui, mas é simplesmente sensacional tudo que tá acontecendo. Pro campeonato é maravilhoso o que tá acontecendo. Exatamente! E falamos disso ontem, né? Que essa corrida ia ser uma corrida que ia fazer uma... mistureba no campeonato e tá ficando muito bacana mesmo. Simplesmente incrível o que a Stock Car Pro Series está fazendo aqui no Velopark. Olha, posso até dizer que essa disputa aí tá valendo a liderança, viu, do Gaetano com Gaetano o Galid. Com o Galid. Uma liderança virtual, né?
porque eles foram os primeiros a parar. É, na verdade, todo mundo praticamente já fez a sua parada de boxe, né? Tem o Denis Navarro, tem o Atila Abreu, tem o Nelsinho, tem o Diego Batista saindo de boxe. O Pedro Cardoso também. E aí, Tommy puxa ali do Gaetano de Mauro para tentar ficar à frente do Galide. Para a liderança, o Daniel Serra tá ali. Vai mantendo o seu carro no estilo Mad Max na pista. O Daniel Serra. E aí tem... Oh! Eita! Namoro antigo, hein? É, Julinho volta. Campos chegou ali, meteu por dentro. O Daniel... Olha Nossa o que tá rolando! Senhora. Rubinho, Thiago... Você vê, o Casagrande tem sorte. E agora o César Ramos volta, quase toma do Diego Nunes. O Casagrande tem sorte até quando não corre. O rival dele já tá ficando pelo caminho. Ó, dá uma olhada. Foi um rival. Começo. E depois vai outro rival. É, só que ó, vai ter gente escapando agora aí, nessa tentativa de retorno do Serra. Olha só. Vai ter gente escapando agora aí, ó. Rubinho, César Ramos, o Thiago escapa dos dois, passa no meio. Rapaz, nem nos melhores desenhos de Walt Disney. É verdade. A gente teria uma corrida tão maluca com como certeza. Essa. E olha aí mais um toque, ó. Atila Abreu. Osiris, Bruno Batista é o líder, novo líder. Olha lá no canto. Olha o que tá acontecendo. Aí é o Julinho com o Felipe Lapena. Com o Felipe Lapena. De ré, na reta oposta. Que sensação. Bate palma pra Júlio Campos. Só batendo palma. Meu Deus, que coisa doida. Sensacional essa corrida na estoque. Aí o Ricardinho Maurício já fora do carro, encostado ali na mureta. Videogame, videogame. E olha a disputa, Matias Rossi coloca por fora. Pra cima do Bruno Batista, vale a liderança de prova. O Bruno se defende. O Matias tenta no final da reta. Ele já vem ali pra curva 4. Já vem chegando na reta oposta. Disputa pela liderança de prova. O Bruno defende, defende demais. O Matias ataca. E ataca muito, já foi pódio ontem. Quer mais um pódio hoje. Quer a sua segunda vitória, Matias Rossi, na reta oposta. Vem para ser líder de prova, o Matias. Assume a liderança de prova, Matias Rossi. O destino que desenhou essa corrida tá doidão, cara. Tá simplesmente sensacional. Então me puxa agora do Bruno Batista para tentar recuperar a liderança de prova. E aí a vez do Matias dá uma defendida, né? Ele vem pelo meio da pista. Fica difícil de defender aí. O Bruno Batista vem, reassume a liderança de prova com o uso do push. O Matias está com a luzinha vermelha ali no canto do seu retrovisor. É sinal que não pode usar o push, né? Essa chegada vai ser linda, Osiris. Cinco carros. Com cinco, com um deles com chance de ganhar. E eu tô para te dizer que vai ser uma chegada com tri-wide aqui na reta. Tri-wide! Quer dizer, não vai seria ser... Seria tri-legal. Seria tri-legal aqui no Rio Grande, tchê. Mas já temos safety car de novo. O Navarro deve estar xingando todo mundo, cara. Que ele meteu o push e jogou no lixo. Jogou no lixo esse push, tá aí já. Se fosse o último, ia piorar ainda. Tá aí o safety, ó. O carro do Atila tá aí na grama. Olha aí a disputa do Thiago Camilo com o Gianluca Petkoff. Tá aí a origem do safety. Tá aí a origem do safety na imagem recuperada. O safety é mais pra arrumar essa confusão aí, ó. Olha, Sérgio Gimenez com Nossa, o Gianluca aí também, hein, rapaz? Que deu sorte, hein? E aí voltou aqui no meio, né? O Nelsinho Piquet tava ali, ó. Olha a sequência disso. Tô pra dizer que o Gimenez foi bem otimista também, né? Muita gente tá otimista hoje, inclusive. Aí o Ricardinho voltando pro box, aproveitou esse safety car pra retornar. Vamos pra última volta! Ninguém usa push agora, relargada não tem push. Vem Bruno Batista, vem pra cima, green, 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 pra última volta de prova. Não tem push, vai ter que ser no braço. O Matias Rossi vem ali, o Denis Navarro tá atrás dele. Bruno Batista já passa pela curva 1, vem pra 2. Abre bastante aqui na 3, o Matias encosta. Vale a liderança, a galera do fundão vai passando ainda aqui pela reta. Muito perto da sua terceira vitória, Bruno Batista. Com Matias Rossi para ir de novo para o pódio neste final de semana. Vem Bruno Batista, já vem entrando pela reta para chamar o Marcineiro, para aumentar a estante, para colocar o troféu de vencedor da Corrida 2 no Velopark. A vitória é sua, Bruno Batista! Matias Rossi mais uma vez no pódio, mais uma vez com a segunda posição.
vai somando pontos importantes para o campeonato. Denis Navarro está de volta ao pódio com a terceira posição, está em toda a festa de Bruno Batista, terceira vitória dele na Stock. Que vem aí o Man of the Race. Vicária já fez as contas todas. Caetano de Mauro tá aí. Só faltava mudar, né? Não. Recebendo aí o seu troféu, claro, 5G Man of the Race. Volta mais rápida. Motorola para Matias Rossi. Matias Rossi leva mais um, tô falando, ele vai ter que chamar o marceneiro. Lá na Argentina eles chamam de carpinteiro, não é marceneiro. E a gente vai para as entregas. E nas vitórias por montadora, meu caro Hélio Pingo, a gente segue no empate. Aí a festa pro Matias Rossi também da galera. Entrega pra galera ali da RCM. Duas vitórias do Casagrande, tivemos vitória do Enzo Elias, tivemos duas do Rubinho, vitória do Serra, do Ricardinho, do Zonta, do Matias, do Bruno e do Gaetano. São os vencedores nessa temporada até o momento. Estão aí os premiados, estão aí os pódios para essa sexta etapa da temporada, portanto está fechada a primeira metade do campeonato da Stock Pro Series nessa temporada de 2022. Valeu demais a sua companhia com a gente. Seguimos acelerando juntos.